Janaína, pera. Esquece, eu não vou perder. Estamos aqui no centro histórico de Berna, uma cidade medieval. Temos aqui grandes atrações culturais para os turistas de plantão. Primeira apresentação de um filme, um clássico. E o Vento Levou, na versão homossexual. Das Drama. Filme incrível. Paulo Miklos também gosta muito da Suíça. Paulo Miklos veio fazer uma apresentação aqui, deixou seu cabelo crescer e aqui está para uma apresentação solo. Sim, ele. Ele mudou o nome para Cláudio Zucoli agora. Temos aqui a banda mais interessante. É irmão do Limarcucci esse, hein? É irmão do Limarcucci. Temos aqui uma banda muito interessante. Dizem que os europeus gostam muito de fazer topless e tirar sua roupa, pois encontramos uma banda que toca pelada. Vem comigo, câmera. Olha que depressivo. Quem vai ver um show desse, pessoal? Tem coragem? Um embruguinho da ninfa. Tem coragem? Ninguém tem coragem. Ninguém merece. Esse aqui tá zoado. Olha os dentão. Esse aqui é bonitinho. E a bochechinha, o blush? Esse é zoado. Mira o blush aqui. Agora aqui, um detalhe que vocês não viram, é o imbigão da mina aqui, ó. E o buchinho velho aqui, ó. Nem pra botar um Photoshop, hein, pô. Tapou. Quando vai passar esse show aí? Já foi. Tapou. Ah, não, dia 28, ninguém vamos tapou assistir. Nada. Esse pessoal aqui falaram errado, a legenda tá errada. Aqui tá dizendo tapou, mas ninguém tapou nada. Ok? Muito obrigada. Aguardo os próximos programas. Beijo, me liga. Falou.